Novas expõem suas coxas, procurando terreno pra dar. E a loucura já não é mais apenas uma mera iguaria, degustada por quem enche a pança com suor de negro e com biscoito de altar. Na TV, futebol, carnaval, corpos sedentos e um discurso canalha revelam que tem alguém querendo te acalmar. Mas quando alguém disser que tudo vai melhorar, se Deus quiser, não tenha fé, mantenha o fé. Permaneça selvagem, essa luta é cruel. Vem te pegar.
Obrigado. Muito obrigado.